Agora eu preciso de um colete, velho. Aí tá querendo ser finalizado. Aí tá lutando que sabe, hein, parceiro. Ô louco. Não, você é burro, cara. Que loucura. Tecnosh fake? Nem esse nome te salva, cara. Mais player aqui? Não tem mais. Ué, que ele foi direto, aquele bot. Sozinho, cara, qual é? Que isso, pô? Ah, aquele ali é meu, ó. Aquele é presente. Cara, essa skin de AKM é muito linda, mano. Olha isso. Já volta pro lobby aí! Já volta pro lobby os três! O meu desafio é jogar sozinho. Encontrar um squad para me solar. Esse jogo tá travando e tá uma bosta. Se continuar assim, eu vou parar de jogar. Quê? Morre, cara! Cara,
Outro squad. Mentira, que tá salvando o cara. E eu não percebi isso antes. Ah, ia salvar agora, hein? Ia salvar agora, meu parceiro. Mas você não vai salvar aqui, não. Não comigo aqui, porra. Ah, pega logo 300 balas. E a gente pode solar o squad tudo da partida e não vai acabar as balas. Aquele cara ali, ó. Eu tava olhando o negócio aqui na tela e nem percebi que o cara tava ali. Olhando aqui na parte de baixo, tá ligado? O outro morreu. Nossa senhora, velho. Ah, nossa, eu ia pegar algo em M24 faltando um cara. Tá travando. Tá travando aí, aqui tá travando. Tá travando. Eu bati o recorde ontem. Ontem? Não, sábado. Aí hoje eu vou lá e faço 26 kills como se não fosse nada. E falta mais um pra 27, que era meu antigo recorde. Observação. Ah, teve um bot sim. Eu acho que teve um bot lá perto do. Lá em bootcamp, perto de um cara. Eu achei que era o do dele, aí o cara morreu direto. Aquele provavelmente era um bot. 26 killzinho assim, fácil, velho. Essa partida foi como roubar doce de criança. Ô louco, o cara rushou como se não fosse nada. O cara rushou em mim como se eu fosse um bot. Winnie Winnie Chicken Dinner, mais uma galera. 27 killzinho, mano. Que isso, pô? Toda partida vai ser assim? Recorde de kill, porra? Que isso, velho? Só que teve um bot nessa. Só um. Faltou o outro pra completar mais 28, mano. Aí em duas partidas eu tô pegando mais de 50 kills, velho. Que isso, hein? Mas é claro, teve as partidas que eu perdi ali, né, mano? Às vezes vocês acham, ah, é fácil jogar assim, é fácil ganhar contra esses caras que você joga, mas, cara, se você dá um vacilinho, mano, nesse jogo aqui, se você dá um vacilinho, você já tá morto, velho. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Se você gostou, deixa seu like. Se é novo aqui no canal, se inscreve, ativa o sino das notificações para receber os vídeos aqui do canal. E compartilha aí para um amigo seu, pra gente pegar 100 mil inscritos ainda esse ano, galera. Então é isso aí, até o próximo vídeo. Valeu, falou. E fui. Infinite power.